Senhores e senhores, meninos e meninas, a todos vós, muito boa tarde! Eu vou lá agora, se não fico mais fácil. Faz força, boa tarde! Vai fechar, estamos fechados. Boa tarde, como é que eu também? Dá-me a luz! Dá-me a luz! Olha, anda cá, rapaz! Este foi? Despacha! Passa por mim, e boa tarde! Boa tarde, quem? Queres ir comigo? Mas onde é que tu vais? À pastelaria. À pastelaria? Fazer o quê? Comer pasteizinhos de nata. Pasteis de nata? Tu gostas de pasteis de nata? Adoro. E de mel? Gostas de mel? Ui, sou maluco por mel. Cara de gozo. Olha, fica sabendo que eu comprei uma máquina de fazer mel. Uma máquina? Uma máquina que tu podes comer todo o mel que quiseres. Ah, é? À bola. Mostra a máquina. Olha a minha máquina, por favor. Aqui está. Isso é que é a máquina? Exatamente. Mancha, pão. Ah! Diretamente. Diretamente, ali da loja do japonês ali de baixo. Álvaro, é. Senta-te aí nessa cadeira. Pronto, está bem. Venham ela. Palerma, não é aí, é aqui em cima. Aí? É aí, é para ficar ao nível do meu olhar. Olha isto. Já está. Álvaro! Esta cadeira já não é uma cadeira. Não. É um cortiço de abelha. Ai! O que passa? É um florito de abelhas. Não, Palermo, um cortiço de abelhas. Senta-te aqui, não tenhas medo que eu estou aqui. Você está mais para aqui, mas as abelhas não morrem. Quem sabe melhor. Já está. E agora? O ciclo já não é um ciclo. Pois não. É a estação do autocarro. Está tudo à espera do 53, olha a cara deles. Não é do 53. 45. Não, Palermo. Nenhum. O Padru é um jardim de flores. Ah, e tu já não és tu. Ah, não? Tu és a rainha. Eu já sei que tu gostas de mel. Gosto. Então espera aí que o Palermo quer falar contigo. Olha, nem essa guerra final e que ele já vai falar. Sim, sim. Palermo. Dá-me mel! Ah, pois é! A velha dá-me mel! Agora, nós é que
trabalhar, tens de concentrar. É, tu é fácil. Tu é fácil, mas é o Imi. Abelha, eu estou a ver. Eu também, graças a Deus. A outra. Hã? Ah, outra. Sabes? Se não há ali, tu estás muito elegante agora, está errado. Tu elegante? Claro. Ah, não, para vocês não é simples. Eu já nasci assim. Com barba. Claro. Ah, olha, já vem a abelha. Olha, olha, está vindo o teu mel. Olha, essa abelha já vem do lado. Algum muito setor. É o Virgo. Ah, muito interessante. Fala. Fala, colega. Fala. Tu tens que dizer despacito. Despacito? Despacito. Eu quero a minha mulher. Ah, tens que dizer areia, areia, dá mulher. Tá bom. Areia, areia, dá força. Olha, espera aí, vou já. Só que tem um processo demorado que me é para ficar. É que é o mel de novidade que me conhece. Que não vem com essa brincadeira. É que é o mel de azeite. É mais franco. Eu não te posso esquecer, Magali. É a beira, beira da mel. Não te esqueça. Olha, eu vou aproveitar para montar uma linha. Olha, está muito pronto. Tem só um professor. É.
Ainda pá, nunca mais, nunca mais. Não. Será assim tão difícil dizer a minha velha dá no mel?